Chegaram ao limite, heróis. Hoje Gotham pertence à Liga da Era. Parece que vamos acabar cedo. Nem vale o esforço de se juntar. Mas, já que estamos juntos aqui... Não. Por que não? Criar laços é importante. Na última reunião, todos concordamos em sair juntos. Tá bom. Vou mandar o Alfred fazer sanduíches. Passeio na Batcaverna é sempre interessante. Estávamos pensando numa coisa mais interativa. Lenta demais, gatinha. Interativa é... Como o quê? Eu acho que vai gostar. Ah, alguém vai pagar por isso? Nós não vamos fazer isso de novo.